Fala galerinha do YouTube, e aí galerinha das criptomoedas, como vão vocês? Pois é, né galera, Bitcoin aí na casa abaixo dos 21 mil, 20.535 dólares para ser mais exato nessa hora. E essa baixa do Bitcoin está servindo aí para trazer alguns ensinamentos que muitas pessoas às vezes pagam milhares de reais ali para aprender. E você tem ele de graça todos os dias, né, para que você aprenda aí com as situações, né, as experiências e não está conseguindo levar isso a sério. Pois é, galera, após ali as sardinhas venderem as suas criptomoedas, após aí as sardinhas entrarem em pânico, o Bitcoin acaba explodindo, né? Justamente você vai entender por que que o Bitcoin acaba de explodir, para que vocês entendam o que que vai acontecer no futuro. Vou trazer para vocês aqui essa informação, dado muito importante, fato muito importante. E se você quer adquirir mais conhecimento, presta atenção nisso aqui. Olha essa matéria aqui, galera. Falta Bitcoin em corretoras da Argentina e preço ultrapassa 200 mil reais. Com a falta de Bitcoin em algumas corretoras de criptomoedas da Argentina, o preço da moeda no país disparou nos últimos dias. Os donos das plataformas no país estão lutando para atender a demanda que tem mais, né, interessados em comprar do que vender. Segundo especialistas do setor, o preço do Bitcoin na Argentina está sendo um dos maiores do planeta, visto que nem a queda da moeda conteve o interesse da população. Vale lembrar que o dólar é uma moeda presente na realidade argentina há alguns anos, que atende, né, que entende a moeda norte-americana como um refúgio da moeda local, o peso, né? Com extrema desvalorização, né, o ARS aí é uma das piores moedas do mundo nos últimos anos. Olha só, começou a faltar o Bitcoin em corretora da Argentina em meio ao pânico do mercado e quedas generalizadas em vários países. De acordo com a IPROAP, né, que conversou com alguns empresários do setor argentino de criptomoedas, que viram a alta no preço do Bitcoin como um alívio no país. Uma das explicações para a alta da moeda digital é a demanda de argentinos que querem aproveitar a queda generalizada no preço do Bitcoin para comprar. É justamente, né, isso aí, essa estratégia que eles estão fazendo de ir à caça e ir às compras do Bitcoin, que vai trazer a valorização para eles, na minha opinião, que vai trazer um aumento de capital deles. Porque esse preço ali que o Bitcoin está fazendo, e mesmo que ele caia mais, é um preço que dificilmente ali, por um bom tempo após a sua alta, veremos novamente. Então você vê que na Argentina ali, né, o Bitcoin mais barato está custando 160 mil reais. No Brasil aqui a cotação está 109 mil reais. Isso quer dizer o quê? Que os argentinos já entenderam o recado, né, que foi passado. Já entenderam que esse criptoativo aqui, que essa criptomoeda, que o Bitcoin, né, vai valorizar no longo prazo. Só que vocês não estão atentos às movimentações do mercado. Muitos de vocês só sabem ver queda, queda, queda e repetir a mesma coisa. Ah, só cai, já era, derreteu. Vocês não estão prestando atenção. Olha só. Essa matéria aqui que estou trazendo para vocês, tá? É uma matéria de 2 semanas atrás, tá bom? 2 semanas atrás aí. Vocês veem aqui, ó, 31/5/2022. Nubank aloca 1% do patrimônio em Bitcoin e CEO elogia. É um bom investimento a longo prazo. Após ter anunciado serviços envolvendo criptomoedas, Nubank investe parte de suas reservas em Bitcoin e o CEO David Vélez elogia o investimento ali, apesar da alta volatilidade. David Vélez, CEO e cofundador do Nubank, demonstrou uma visão bastante positiva sobre o Bitcoin e as criptomoedas durante uma entrevista recente ao portal Bloomberg Linha. O executivo declarou que o Bitcoin é um bom investimento, né, a longo prazo, mesmo com sua alta volatilidade. O unicórnio brasileiro, que ficou conhecido por ser seu cartão de crédito roxinho, está expandindo seus horizontes e vai oferecer a compra e venda de criptomoedas para todos os seus clientes até o fim do próximo mês. Tá? Então vocês viram que eles fizeram essa compra em 31/5, tá, gente? 31/5 ali, eles fizeram essa compra aqui, ó, exatamente aqui, ó, nesse dia aí, o Bitcoin estava ali na casa de mais ou menos ali 32.378 na sua alta, na sua baixa 31.198. E o Bitcoin caiu e eles não venderam, justamente porque eles fazem o quê? Eles compram a queda, o Bitcoin vai caindo, eles vão comprando. Quanto mais cai o Bitcoin, eles vão comprando Bitcoin, vão melhorando ali o seu preço médio, pois eles estão investindo para longo prazo. E ali, tá? No, é, digamos ali, para os seus analistas, né? Para as pessoas que fazem todas ali, digamos ali, as pesquisas, todo o estudo para poder eles poderem fazer esse investimento, eles sabem que esse criptoativo ele tem uma grande chance de no futuro trazer alta valorização. Então é justamente por isso que você vê ali situações como essa aqui na Argentina acontecendo, que é a lei da oferta e lei da procura. Tem muita procura,
E tem pouca oferta de Bitcoin ali, de acordo com as regulamentações ali do local, e por isso você vê o criptoativo subindo dessa forma. E justamente é isso ali que o Bitcoin traz para vocês, que o Bitcoin, com o passar do tempo, ele vai ficando cada vez mais escasso. Temos ali, né, a próxima diminuição ali em 2024, né, da produção de Bitcoins, e isso ali traz mais valorização ainda para dentro deste criptoativo. Então isso aqui, né, gente, traz para vocês um ensinamento básico, lei da oferta e da procura. Quanto mais procura você tem de determinado item, de determinado produto, né, e menos oferta você tem, mais aquele produto ali é valorizado. Então fiquem de olho. Isso aqui, às vezes vocês ficam pedindo, ah, faz um curso, mas não precisa de curso. É entender isso aqui, é entender que hoje você tem dentro de um mercado volátil, de um mercado de alto risco, os criptoativos que também têm seu risco, mas tem aqueles criptoativos que têm seus menores riscos e tem a possibilidade maior de valorizações expressivas dentro dos próximos anos ali, de acordo ali com diversos analistas do mercado. Então, galera, olha só a situação e o que causou. Como o Bitcoin caiu muito, certo? O Bitcoin foi para um preço bem abaixo do que realmente ele deveria valer, né? Várias pessoas começaram a procurar. Menos bitcoins estavam sendo oferecidos e o preço do Bitcoin subiu dessa forma dentro do mercado argentino. E aí, você agora entende ou você já sabia disso? É isso que você precisa saber. Esse criptoativo, com o tempo, tá, vai começar a fazer isso com vocês. Ele, com o tempo, isso aqui vai começar a se espalhar pelo mundo, não só na Argentina. O mundo inteiro vai estar atrás de Bitcoin, poucas pessoas terão eles nas mãos e o preço dele vai para as alturas. Essa é a minha opinião. Se vai acontecer, eu não sei, não tenho bola de cristal. Mas isso aqui é o que eu acredito. Por isso que estou acumulando ali as minhas partes de Bitcoin, minhas frações de Bitcoin, para que quando o Bitcoin suba, eu tenha ali um bom aumento no meu capital. Então, meu amigo, se você gostou aí, deixa o seu like, deixa o seu comentário, é muito importante que você comente, porque é esse tipo de matéria que você tem, esse tipo de informação aqui que agrega valor para a sua vida, tá bom? Então fica de olho aí, galera. Um forte abraço para você, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal e deixe ali o seu comentário. Até o próximo vídeo.